Fala galera, aqui é o João Pedro. Tô trazendo mais um vídeo. E nossa, tá chovendo muito aqui em Viçosa. Até pra vocês verem aqui, ó. Olha o negócio que tá dando aqui em Viçosa. Vou até mostrar aqui, eu vou até abrir aqui a varanda. Tem muita chuva e muito raio. Nossa, tá até trovejando, não tá, ô, Gabriel? Tá trovejando? Calma, calma. Olha que bonitinha, calma, bonitinha, olha. Aqui, Alice, aqui, bebê. Ela é muito bonitinha. Tem que ver se tá pegando. Eu não tomei banho ainda. Nossa, o sol tá esquentando. Vê isso aqui. Tem muita chuva aqui em Viçosa. Então se vocês gostaram desse vídeo, deixa um like, se inscreva no canal. Vamos tentar bater nesse vídeo 20 likes. Então tá, falou, vou até mostrar aqui o Gabriel. Aí, Biel foda. Aí, ó, outro celular. Calma, neném. Outro celular. Não tá indo, não. Outro celular. Ó. Agora vai. Galera, ele não tá conseguindo, que essa menina chatinha aqui, ó, não quer deixar, né? Então, falou! Você está assistindo